Olá, o meu nome é Rita e bem-vinda de volta aqui ao canal, o canal onde podes encontrar receitas e dicas para um estilo de vida muito mais saudável e muito mais descomplicado. Hoje, eu não era para filmar vídeos porque não me apetece ir às compras e não me apetece sair de casa hoje, mas comecei a ver, a tentar pensar aquilo que eu tinha dentro da minha despensa e achei interessante fazer aqui um vídeo sobre o que é que eu como num dia quando não me apetece ir às compras. Basicamente é mesmo isto. Porque é que eu acho que é importante fazer este vídeo? Eu acho que nós temos que, na cozinha, tu podes fazer o que tu quiseres. Epá, mesmo que corra mal, eu acho que não tem problema nenhum de fazeres e inventares um bocadinho e se calhar até podes descobrir outras coisas que se calhar não descobrias se não tivesse essa abertura para fazeres outras coisas na cozinha. E portanto, optei por respeitar a minha decisão de não ir às compras, de não fazer vídeos e desenrascar-me com tudo aquilo que tenho na despensa. Eu acho que tenho ervilhas, acho que tenho flocos de aveia, tenho ovos, isso eu sei que tenho, tenho queijo, tenho abacates também, penso que tenho feijão, mas eu acho que vou-vos levar comigo a ver o que é que tenho dentro da minha despensa e pronto, e é isto. Vamos lá então ver o que é que eu tenho ali na minha despensa. Vou preparar agora o pequeno almoço, porque ainda não tomei pequeno almoço, já fiz algum chá. Comecei a beber algum chá, mas agora vou preparar o pequeno almoço e depois vou estudar, que acho que é hoje aquilo que eu me vou dedicar de manhã, vou estudar um bocadinho de Life Design, que é um novo curso que eu estou a tirar, para como complemento ao meu curso de Health Coaching. E depois à tarde, muito provavelmente, vou aproveitar para desenvolver uma coisa muito gira que eu estou a desenvolver para vocês, para a malta que quer emagrecer, mas que ainda não vou revelar já, mas está a ficar... Epá, estou muito orgulhosa daquilo que estou a fazer. Desculpem. Eu limpo a bala. Estou muito orgulhosa e acho que é uma boa ferramenta que eu estou a preparar para a malta que quer perder peso. Baseado naquilo que já vos contei no vídeo de como é que eu perdi peso, penso que é uma boa ferramenta para vocês, mas depois vocês veem, que agora não vou revelar o que é. Sem mais demoras, vamos ver o que é que eu tenho na minha despensa para preparar o pequeno almoço, até porque já estou a ficar aqui com alguma fomeca. Eu, por acaso, hoje acordei com muita, muita fome, mas também não me apeteceu cozinhar, eu não sei o que é que se passa hoje, mas há dias, não é? Há dias e dias. Bem, bora lá ver então o que é que eu tenho na minha despensa e vamos fazer um pequeno almoço. Estou a fomeca. Bora. Vamos lá ver o que é que eu tenho na minha... Isto não é bem a minha despensa, isto é a despensa do meu namorado. Temos aqui feijão, temos ali bruxinhas, temos aqui chocolatinhos também. Ok, boa. Temos algumas batatas fritas, temos pão, se calhar vou comer pão para o pequeno almoço, manteiga de amendoim, azeite, somersby, vinagre, ok. Isto é verdadeiramente a minha parte da despensa, porque temos flocos de aveia, temos mel, temos óleo de coco, temos cacau em pó, temos ali maca, chocomaca, acho que é assim que se chama. Temos a geleia de coco, temos sultanas ali, não sei se dá para ver, se calhar não, mas estou a evitar tirar as coisas aqui dentro, está um bocado confuso. Temos açúcar, sal, temos coco ralado, grão de bico, temos aqui muesli e outros cereais, barritas, leite e sumos e bebidas no geral. Ora bem, o que é que eu vou fazer com isto? Se calhar vou comer pão para agora para o pequeno almoço. Este pão não é o melhor para comer, mas dado que eu comprei agora vou ter que... Ah, já passou de validade. Se calhar não é muito boa ideia. Ok. Então vamos passar para o plano B. Agora fiquei com a ideia no pão. Se calhar vou fazer um pão de frigideira. Tenho aqui farinha de aveia. Se calhar vou fazer um pão de frigideira. E vou fazer o pão de frigideira com, vamos ver aqui dentro, aqui ó, este leite de aveia também já não está bom, temos aqui doce, cá podemos fazer com doce, temos aqui leite, espinafres, maçãs, temos aqui iogurte grego também, temos os ovos, se calhar vou fazer com o doce, vamos ver o que é que temos aqui. Temos aqui ervilhas, pode ser uma boa opção. Temos aqui carne, claramente, que eu não tenho nada disto. E pronto.
Acho que é isto. Vamos pôr aqui. Acho que também tem atum. Deixa eu ver se tem atum. Ah, também temos ali atum. Pronto, acho que é isto. Deixa eu ver. Também temos aqui. Também temos aqui montes de fruta. E portanto, um chazinho. E vamos fazer lá o pão de frigideira, se calhar é a minha melhor opção para agora. Fotos tiradas, posto no Instagram feito. Se ainda não me seguem pelo Instagram, faz favor de me seguir pelo Instagram, porque eu coloco lá sempre as minhas refeições, principalmente as do pequeno almoço, que é a minha refeição favorita. E agora vou comer o meu pequeno almoço, que está com muito bom aspecto. O pão de frigideira correu um bocadinho mal, porque eu ao virar partiu, e então decidi parti-lo assim aos bocadinhos e vou molhando aqui no doce de abóbora. Vou comer uma pequena almoço. Ok, pequeno almoço está tomado. Estive também, enquanto estava a tomar o pequeno almoço, estive também a definir as minhas tarefas para o dia de hoje. E isso é uma coisa que eu costumo fazer sempre de manhã, porque assim consigo organizar o meu dia de uma forma muito mais fácil e consigo estar bem mais focada naquilo que tenho que fazer. Normalmente, até vos posso deixar esta dica, normalmente defino os meus objetivos ao domingo, aquilo que eu quero fazer durante a semana, e depois durante a semana, todos os dias de manhã, acabo sempre por fazer ou um post-it ou então escrever num caderno aquilo que eu tenho que fazer em determinados dias. Agora vou estudar um bocadinho Life Design e depois provavelmente vou almoçar, porque queria aproveitar esta manhã toda para estudar um bocadinho, e depois vou almoçar. E não sei muito bem o que é que vou almoçar, provavelmente só vou decidir na hora, se calhar vou pesquisar um bocadinho sobre o que é que posso fazer, mas provavelmente só vou decidir mesmo na hora o que é que eu vou fazer. Ok, tive que ir vestir o roupa, porque está mesmo, está tanto frio, tenho as minhas unhas roxas, está mesmo cheio de frio, desculpa lá estar aqui com o meu roupa da vaquinha, mas está mesmo muito frio, e eu estou a ver o que é que vou fazer para o almoço, e se calhar vai ser massa, porque tenho aqui massa.
com... Provavelmente vai ser massa com atum. E tenho aqui estes espinafres, que vou ver se consigo aproveitar alguns para comer. E se calhar vou fazer um molho para a massa com meio abacate triturado e limão. E depois misturo tudo e acho que é isso que eu vou comer para o meu almoço. Vamos lá ver como é que isto fica. O almoço está pronto, fiz uma massa cozida com abacate, triturei o abacate com o garfo, como vocês viram, depois acrescentei alho em pó, não tinha limão, porque não tinha posto limão, acho que tinha ficado muito bom. E depois utilizei o atum, fiz um esturgido, mais ou menos, porque para mim um esturgido leva sempre, ou um refogado leva sempre a cebola, mas como não tinha cebola, não fiz com cebola, mas fiz um género de um esturgido, ou de um refogado, depende como é que vocês chamam, para depois fazer o atum e eu acho que está um prato bem, bem, bem bonito. Portanto, agora vou almoçar, já está mais que na hora, já são quase 2 da tarde e o meu estômago já está aqui a pedir-me comida há algum tempo, mas eu estava tão entusiasmada a estudar que não queria parar, mas agora fui mesmo obrigada e vou comer e pronto, é isto. Eu optei aqui por vir pintar as unhas e queria falar um bocadinho sobre uma questão que, por acaso, agora lembrei-me. Os meus espinafres não estavam em condições de os utilizar e isso significa que a minha capacidade para comer vegetais hoje, dado que eu não tenho capacidade para ir às compras, vai ser nula. Portanto, hoje não vai ser um dia em que eu vou comer vegetais. E vocês poderão estar a perguntar, então, mas oh Rita, tu aconselhas toda a gente a comer pelo menos 80% de vegetais por dia? Certo. A questão aqui é,
este dia não é um dia ideal. Se fosse um dia ideal, eu teria disponibilidade para ir às compras, iria às compras e compraria provavelmente legumes para fazer uma sopa, porque agora no inverno é aquilo que mais me apetece, é uma sopa. Não tendo disponibilidade mental para ir às compras, vamos fazer os possíveis para nos alimentarmos o melhor possível, e o mesmo se aplica quando vamos almoçar fora ou jantar fora. As condições não vão ser ideais, porque não vão ser vocês que vão preparar a vossa refeição, não são vocês que estão a controlar aquilo que é colocado no vosso prato. Deixem-me só aqui concentrar. Agora, a ideia é fazer as melhores opções dentro daquilo que vocês têm. Neste caso específico, se eu tinha abacate, podia ter comida, tenho ali massa para fazer instantaneamente, em que acrescento um bocadinho de água. E faço, podia ter feito, tenho ali canelones também, não sei como é que se diz, mas deve ser canelones, qualquer coisa assim. Podia também ter colocado no forno e fazer, e era bem mais fácil do que eu me estar a esforçar por pensar numa refeição que seja ideal de acordo com aquilo que eu tenho. E é isso que eu acho que as pessoas esquecem, chegam a casa, como até podem ter algumas coisas, tipo atum em água, abacate e massa, por exemplo. Mas se calhar mais rapidamente colocam uma pizza no forno e se calhar dá-lhes quase o mesmo trabalho do que fazer o que eu fiz agora, foi colocar massa a cozer, triturar um abacate e fazer o atum. Se quiserem, podem nem sequer fazer o atum, porque o atum podia ter ido logo diretamente da lata para o bolo que eu fiz. Mas lá está, é tudo uma questão de... Vamos escolher aquilo que é melhor para nós, não vale a pena nós estarmos aqui com tretas, eu não vou estar aqui com tretas, se é o ideal, não é. Estas refeições todas que eu vou fazer não vão ser as ideais, quer dizer, o pequeno almoço foi bastante bom, na minha ótica, porque deixou-me saciada durante muito tempo. Epá, falta aqui um bocadinho. Agora, a mensagem que eu queria deixar passar, eu agora vou ter mesmo de concentrar e vou acabar por fazer as neiras, porque já fiz, não é? Agora, a mensagem que eu queria mesmo deixar era mesmo essa. Não queria deixar que vocês achem que este é um dia ideal. Este não é um dia ideal. A ideia é mesmo, dentro daquilo que vocês têm, escolherem as melhores coisas que vocês têm. Porque eu poderia ter ido pelo mais fácil, mas não fui. E por vezes só essas escolhas já são mais que suficientes para se começar a perder peso e para ter alguma estabilidade também no peso. Ok, eu agora tenho mesmo de me concentrar, porque senão isto vai correr muito mal. Queria só mesmo deixar aqui esse pequeno apontamento, que eu acho que é extremamente importante para vocês também terem a ideia, não terem a ideia de que eu promovo uma coisa e depois faço outra. Era só isto. Agora vou acabar de pintar as unhas. E a seguir vou estudar mais um bocadinho, porque estou a gostar de estudar, e depois vou continuar no meu projeto, que se calhar no próximo vídeo já vos vou anunciar o que é. Estou muito entusiasmada, mesmo muito entusiasmada. E agora vou acabar isto. Não estou a ficar muito mais. Vamos lanchar. Vamos lá lanchar. Eu não sei o que é que vou lanchar, mas estou com muita fomeca. Estou ali a olhar para aquela laranja, mas eu acho que ela vai estar muito ácida. Ontem comi uma laranja, ela cortou uma língua, portanto acho que laranja não é uma boa opção. Acho que vou comer a maçã. Vou comer a maçã. E tenho aqui umas tostas também. E acho que vou rechear as tostas com queijo. Ou manteiga, não sei, ainda vou ver. Em princípio vai ser com queijo. Não apetece comer manteiga. Vai ser com queijo. E vou pôr um bocadinho de doce por cima, provavelmente doce de abóbora. Numa ou duas. É isso, vai ser maçã. E fiz aqui também tinha aqui um género de um café, muito estranho. Isto ficou. Eu acho que isto é daqueles. Isto era um pacote branco, supostamente era um café. Mas eu decidi fazer, cheirava bem, mas acho que não é suposto chegar com este aspecto. Sim. Não é mau, não é a melhor coisa do mundo, mas também não é mau. Vou preparar as minhas tostas então, para comer.
Vamos então preparar o jantar. Eu vou fazer arroz integral com ervilhas e vou colocar estes condimentos. Vou colocar um bocadinho de azeite, um bocadinho de alho, opa, um bocadinho de alho moído, um bocadinho de orégãos e vou colocar aqui dentro do tacho. Vou fazer o arroz e depois acho que vou estrelar uns ovos, vou estrelar 3 ovos. Anda uma pessoa a fazer arroz integral. Não bala um chouriço? Não bala um chouriço? Depois a pessoa comer... O quê, o quê? O que é isso? É douradinhos, não é? Nugget. Nugget. De quê? De frango? Não é possível. Com queijo. Com queijo. Foi a tua mãe que fez? Queres tu despedir do vídeo? E as pessoas para subscreverem ao meu canal? Não vais dizer? Estou doente. Amor, dá lá. Doente. Nem o meu próprio namorado. Eu vos pede para subscreverem ao canal. Acabámos o nosso... O que é que eu como num dia quando não me apetece ir às compras? Diz às pessoas para subscreverem ao canal. Amor, diz lá, diz assim. Diz. Subscreva ao meu canal. Não, teu! Não tem sequer tens canal! É o meu! A Rita Santos. Ah, sim senhora, agora sim. E para colocar um... Big like. Big like neste vídeo e deixar um... Comentário. Comentário a dizerem qual é que foi a vossa refeição favorita de todas estas refeições. Pronto, e é só isto. Um beijinho e até à próxima.